O governo baixou o preço e a Volkswagen fez a sua parte, reduzindo os preços. Isto foi reduzido para toda a linha Volkswagen, com até 10% de desconto. É a sua chance de ter um Volkswagen zero quilômetro. Confira, com 1.0 2003, com 28.690 por apenas R$ 25.820 e taxa zero. E ainda Fox 1.0 com IPI reduzido de 30.690 por apenas R$ 27.620 e taxa de 0,99. Este fim de semana, região em toda a rede de concessionárias Volkswagen. Aproveite. Atenção, este sábado é o último dia para aproveitar o Bota Fora no Magazine Luiza. Toda loja com 50% de desconto e em até 10 vezes sem juros. Lavadora Textil, só 880 na vista. É uma Textil por 880 ou 10 vezes sem juros. Notebook Acer, processador Intel Core i3 e 2 GB de memória, só 20